Smartphone, será que realmente é bom? Será que vale a pena? É gratuito? É pago? Será que ao adquirir eu vou conseguir ter acesso a um monte de filmes e séries? Nesse vídeo né, eu vou trazer informações para quem quer saber mais sobre smartphone. Além disso, eu vou trazer uma dica imperdível para você que quer assistir muito conteúdo mais de 40 mil. Ficou curioso? Então, esse vídeo aqui com outras informações imperdíveis. Olá galera, meu nome é o Everton. Nesse vídeo eu vou falar um pouquinho né, sobre o Smart Alione. Antes de continuar, né? Já o seu like, se inscreva no canal, ajuda a gente a crescer aqui dentro do YouTube. Vamos lá. O que é o Smart One? Muitas pessoas estavam pesquisando aqui dentro do YouTube, por isso que eu resolvi trazer esse vídeo para ter as informações para você, tá? O Smart One, ele é um reprodutor de mídia, ele é um chamado player, tá? Você não sabe o que é o player? O player é simplesmente ali, né, realmente um reprodutor de mídia, na onde existe um servidor, onde ele vai estar é, tendo vários conteúdos aqui dentro, né, um fornecedor. E para poder você estar tá ter acesso a todos os conteúdos que tem aqui dentro desse fornecedor, ali na sua televisão, no seu celular, no computador, qual for dispositivo, você precisa de um reprodutor de mídia, ou seja, um player, uma, um... é como se fosse você se tirasse foto, suas fotos estivessem aqui, né, no servidor, e você precisasse abrir ali na sua galeria, e a galeria seria o player, tá? É mais ou menos isso, tá? Então ele vai te ajudar a estar tá reproduzindo essas listas, esses servidores, que muita gente chama de PTV, ou hoje também tem um sistema P2P. Tá? É, realmente com isso, né? Você consegue estar tá assistindo vários conteúdos, você consegue estar tá, é, fazendo o seu próprio servidor para você estar tá colocando conteúdos e estar tá logando na sua televisão, fotos, filmes, vídeo, o que você quiser, filmes, séries, canais, tudo. tá Ou você pode estar tá adquirindo de uma pessoa, de algum servidor, uma pessoa que já tem alguns conteúdos ali, né, E você consegue estar tá tendo acesso ali é, dentro ali do seu dispositivo. Então, por isso que realmente muita gente pesquisa né, e, e procura o smartphone para estar tá adquirindo essas listas, tá? realmente estar tá ali assistindo vários conteúdos. O smartphone não é gratuito, tá? Ele existe um valor a ser pago, é, mas o valor é extremamente barato, se eu não me engano ali. É, você paga ali, sei vinte R$20,00 ou menos, ou mais, eu não lembro exatamente a cotação. pode dar uma olhada lá no site deles oficial, Mas é, realmente é um valor baixo, né? E é um aplicativo que te entrega muito, então ele tem muitas possibilidades existem existe outros aplicativos que são gratuitos a pagar? Sim, existem, tá? Aqui no canal tem vários que eu falo aqui. É, tem sim alguns gratuitos, mas depende do seu dispositivo. Por exemplo, se fosse numa televisão, é, numa Smart TV da LG ou da Samsung ou um com um, um sistema Roku, ou um Fire Stick ou se fosse no um computador, no celular, cada dispositivo ali tem os melhores ali é, é players ali. Então, o Smart Home, ele é compatível com a maioria deles, tá? Mas principalmente para Smart TV, seja da LG, Samsung, vários outros sistemas, tá? Dependendo qual for o seu sistema ali, você vai precisar ali tá vendo qual o melhor player tá e alguns players são pagos outros são gratuitos tá o smartphone ele é um player legal dá para utilizar ele organiza muito bem então ele vai estar tá organizando tudinho filme série tudo que tiver dentro aqui dentro desse é, é, ali da, da, da pasta ali dentro do servidor ele vai conseguir abrir para você tá uma coisa que ninguém fala, cara, o smartphone ali, né, ele não vem com conteúdo lá dentro, ele não vem desbloqueado, então ele vai vir sem conteúdo. Você vai precisar de um servidor, como eu falei, para estar tá conectando ali ao smartphone e você consegue estar tá assistindo os filmes e séries que tá dentro desse servidor. Então, além de você tá adquirindo a licença ali do smartphone, você vai precisar também tá adquirindo uma lista. Se você já tem uma lista, beleza, então só adquire o smartphone, senão você, você vai ter a oportunidade agora de adquirir uma lista. Eu estou utilizando uma lista bem legal chamada Goldcast TV, tá? Lá dentro tem mais de 40 mil conteúdos, bem mais mesmo ali. Realmente eu assisto muita coisa lá, canais abertos, fechados, filmes, séries, vixi uma infinidade de coisas mesmo eu consigo assistir então é, é um, um servidor bem legal e eles estão sempre atualizando e você consegue estar tá assistindo ali consegue estar tá adquirindo para você por exemplo estar tá assistindo no seu celular e ao mesmo tempo alguém tá assistindo na televisão então você consegue assistir vários aparelhos simultâneos também tem os planos deles lá tá e o legal é que em vez de você ficar pagando por mês porque geralmente é esse tipo de serviço servidor que você que é pago, você precisa ficar pagando por mês, mas o Gold Card não, você, você paga uma vez durante 12 meses, você não se preocupa. Então o plano é anual e na minha opinião sai muito barato ainda mais se você parcelar no um cartão de crédito, ou parcelar em 12 vezes, né, ali é uma parceria por ano ali sai muito barato mesmo e compensa muito na minha opinião eu estou utilizando há bastante tempo tá eu não vou mostrar como que ele é por dentro aqui mas eu vou deixar o site oficial do Gold Card aqui embaixo para vocês onde eu adquiri na onde lá você consegue ver como que ele é por dentro e quais conteúdos tem lá dentro e até mesmo os valores se você ficou um pouco curioso então galera esse foi meu vídeo bem curto bem rápido né? espero que tenham gostado realmente sobre me trouxe informações relevantes essa dica para você falar um pouquinho do smartphone tá ali tá que vale a pena né mas igual eu falei ele é pago se você quer adquirir ele beleza se não você pode procurar outras alternativas. O Gold Card, quando você adquire, né, que é o servidor que eu trouxe para vocês, eles vão te orientar qual o melhor aplicativo, qual for ali a sua televisão, qual for o dispositivo que você estiver assistindo. Às vezes você pode encontrar uma opção gratuita, assim, assim você quiser, ou você pode usar o próprio smartphone, não tem problema. O Gold Card ele vem com informações para basicamente todos os players que existem no mercado, consegue estar tá abrindo essa lista, tá? Até o próximo vídeo e tchau, tchau.